Fala aí, pessoal, aqui é o Pedro Estranho, trazendo mais um vídeo de Clash Royale aqui no canal, porque eu tô igual um pouquinho com a minha linda namorada, a boba. Opa, tudo bom, galera? Tudo bem. Galera, é o seguinte, hoje eu tô aqui com o Duda, nós vamos batalhar um contra o outro, nós somos malucos. Vocês gostam de ver vídeos aqui de Clash Royale com a minha namorada? Deixa aqueles like boladão, grandão, gordão, que eu fico muito feliz, cada vez mais gordo quando vocês fazem mentira. Eu fico muito feliz também, galera, me dá mais vontade ainda de voltar aqui no canal. E fica mais gorda quando eles dão like? Fico. Bem bruninho. Então tá bom, né, Bruninho? Seguinte, galera, deixa eu abrir meus baús aqui. Enquanto eu tô abrindo os baús, vocês vão dando um like, que é pra dar o tempo de vocês abrir dando um like. Vão dando like, vão chamando a família pra ver, né? Isso aí. Mais like, né? Vamos lá. Vai falando pro pessoal da escola. Se tiver três contas, vocês dão três contas nas contas. Isso bom, aí. A gente tá com 4.113 troféus. Parabéns. Muito obrigado, eu sou o cara. Sou o cara. O deck que eu tentei jogar, galera, que eu vou tentar trazer um vídeo. Olha que deck, amor. Não, nesse aqui não. Nossa, é muito difícil. 5.3 o custo médio. Se vocês querem ver um vídeo comigo jogando com esse deck aqui, Golem, P.E.K.K.A., Esqueleto Gigante, Gigante, Gigante Real, Coletor de Elixir, Zap e Tronco, cara, esmaguem esse like que é muito difícil de ganhar com esse deck. Ele tem 5.3. Muito? Tu não tem defesa? Nem só a P.E.K.K.A. e o Gigante? A minha defesa é a P.E.K.K.A. e o Esqueleto Gigante. Só tem essas duas defesas. Nossa, já testou? Não, eu quero testar. Eu quero ver se a galera tipo, contribuir aqui. Eu vou tentar fazer um vídeo usando esse deck aqui bolado, que eu achei maneiro. Mas o que eu mais uso é esse aqui, que é o do Lucas Uchiha. No lugar do Mago de Gelo, ele coloca Mineiro. Ou esse outro aqui também, que é muito bom. Seguinte, vocês viram que tá rolando aqui o desafio, galera. Desafio de estratégia. Eu vou colocar, amor, na Arena da Selva. É, porque é uma arena muito bonita. Porque é uma arena muito bonita e eu não trouxe ainda no vídeo. Vou escrever aqui, Eduarda. Quando você estiver no clã e falar que eu posso chamar, você diz. Pode chamar. Posso chamar? Pode chamar. Cara, esse aqui é muito maneiro. Batalha amistosa. Vamos ver. Vai, amor. Foi. Aí. Tá, eu vou te dar... Eu vou counterar ele com esse aqui, amor. Eu vou te dar o carro que tu mais ama. Ah, já sei. Barril de Goblin. Não. Vou ficar com esse aqui também. Ai, agora é difícil. Nossa, meu Deus. Caraca. Ai. Eu vou perder. Eu tô pegando carta muito ruim pra mim. Eu também. Eu peguei carta muito ruim pra mim, meu Deus. Tu viu, né, qual que eu te dei? Não, meu amor, não vi não. Porque ela dá pra ver aqui, galera. Beleza, vamos iniciar. Lutar. Gigante, mineiro, amor. Eu sou teu amigo. Sou teu amigo. Depois tu chora. Não gosta de mim, não gosta de mim. Não olha pro meu tablet. Ah, mas não tô olhando. Beleza. Ai, meu Deus, eu não tenho já ainda o que começar. Vamos lá, né? Vamos fazer uma coisa que não deveria, mas... Já jogou teu mineirão ali? É o que eu tinha pra jogar. Meu Deus. Não tinha o que fazer. Ai, galerinha. Nossa, tá querendo... Droga, não tenho que defender isso, mano. Tu jogou muito bem. Parabéns, amor. Tu jogou muito bem. Eu não tenho zap. Eu não tenho zap, galera. Caraca, ela jogou muito, velho. Ela segurou o ataque todo. Parabéns. Segurou o ataque todo. Eu gosto muito, de verdade, galera. Gosto muito desse desafio. Nossa, eu gostei de ter voltado. Não gosta. Um gigantossauro. O gigantossauro também, cara. Gigantossauro. Ah, porque tu bota com no meu bichinho. Tu jogou... Tu tinha que ter jogado um pouco antes, né? Porque eu já... É. Eu não tenho nada pra defender isso. Tu botar, cuidado com o que tu vai botar, hein? Ah, tu tá botando coisa. Ah, eu tinha que ter botado atrás. Não, botou bem. Pronto, é porque aí senão tu não dá dano. Ah, e esse negócio tá me dando. Qual negócio? Nossa, meu Spark, não acredito. E tu tá me dando mais dano do que eu tô te dando, tá? É porque eu te dei. Assim, eu te dei uma carta bem alta, que é o Golem. E o esqueleto, né? Então. Oh, agora já era. Agora eu não tenho o que fazer. Vamos ver, galera. É. Droga, esse esqueleto me mata, velho. Mas pra o Spark... Nossa, já era. Não tem. Ai, meu Deus. Vai. Ah, moleque. Levamos, galera. Levamos. Gente, vamos tá defender aqui, pra mim. Que eu tô ligado que ela vai vir.
com o gigantossauro dele. Ah, mineiro, velho! Ai, tá, eu tinha chegado atrás. Mineiro, né? Eu gosto muito do mineiro. É aqui que eu passo da mineiro, por isso que eu gosto tanto de desafio. Parabéns, ela gosta muito do mineiro, galera. Ai, agora eu vou dizer. Eduardinho é terrorista, é especialista. Ah! E você, você aqui. Ah, não, já era, não vou nem encostar. Você aqui. Putz. Beleza, vocês aqui. Não, pum! Já era pra mim. Beleza. Beleza. Já beleza. Era, galera, já era. Vocês já aqui. Era. Ai, caraca, me ferrou. Me ferrou hard, galera. Já era, mas deu bom. Droga. Ai, ai, 10. Não vai dar pra mim, galera. Já era. Já era. 3 segundos. Vamos ver. Ah. Cara, eu não sei jogar sem zap. Eu não sei jogar sem zap. Vamos jogar outra, meu amor? Deixa eu deixar aqui. Tem uma revanche? Tem que ter uma revanche. Ai, caraca. Deixa eu ver. Não dá pra escolher o deck, né? Não dá pra escolher o deck. Então vamos deixar a Duda fazer o pedido. Escreve Venom Extreme bolado. Vamos lá. Só que eu não posso pedir nas arenas, né? Não é melhor tu pedir? Não, pode pedir. Posso pedir em qualquer uma? Não tem a arena dos Goblins aí, não? Dos Goblins? É lá, é uma das primeiras. Não. A nova, da Selva, eu falei errado. Ah, não, da Selva eu não tenho ainda, porque... Deixa eu ver então. Eu vou jogar no Parquinho da Peca, muito tempo que eu não jogo lá. E acho um lugar maneiro. Escreva o Venom aí em cima. Venom, vamos lá. Beleza. Posso? Pode chamar. Ai, pera. Um, dois, três. Foi. Foi? Beleza. Aceitei porque eu sou doente. Ih, amor. Agora eu escolhi uma cartinha boa pra mim. Saiu duas cartinhas boas pra mim. Ai, escolhi a carta errada. Saiu três cartinhas boas pra mim. E agora qual que eu boto? Vou botar esse aqui, mano. Ai, vou fazer um combo. Cartas péssimas, né? Não, te dei carta boa. Te dei lendário e tudo. Vou fazer um combo, galera, de gigante com cemitério. A lendária que tu me deu foi o lendo? Foi. Ai, tu me deu... Caraca, amor, tu me deu Torre Infernal. É muito boa a Torre Infernal. É, talvez eu tenha feito uma escolha ruim. Ai, caraca. Já tem um combo aí lançado, né? Um combo. Não tem. Ai, nossa, velho, tem. Ferrou, não tem defesa aérea, galera. Vou jogar isso aqui mesmo porque não tem defesa aérea. Ela segurou tudo, mano. Ela segurou tudo. É meio bom. É, mas outra vez também segurei tudo, mas depois acabou dando ruim pra mim, né? Não, mas teu deck tá melhor posicionado que o meu, eu acho. Não sei. Beleza, tá vindo com as arqueirosas dela. Vamos ver. Nossa, mano! Tu tem isso? Tenho. Sai daqui, demônio! Ai, que coisa! Sai daqui. Ela não ataca de sai perto. Sai daqui! Ai, caramba! Calma, galera, ainda não foi... Caraca, esse mim. Dragão infernal, pra ai, quem não tem zap, é o demônio, galera. Ai, amor, logo essa. Eu não tenho o que fazer, eu não tenho. Eu, que dizer, eu até fazer. Tenho! Só que não tá na hora aqui, não é, porque eu posso até defender com uma carta aqui que eu ainda não usei, mas, né? Vem pra cá, ah, não veio. Beleza, veio o lenhador. Calma, galera, ainda não se foi. Não, tá igual, tu tirou mais dano que eu. Mas é porque, né? Não sei, eu acho que vou arriscar jogar essa carta aqui, eu não sei se vai ser uma boa, mas vamos lá. Ai, meu Deus. Eu não sei se ela vai... Vai ser útil. Eu vou colocar esse aqui, galera. Ah, foi útil. Muito obrigada. Eu vou colocar esse aqui. Ai, aqui. Caramba. É esse... Maldita, velho. Morteiro dá muito dano. Dá muito dano morteiro. Só que ele é muito lento, né? Isso que é o ruim dele. Se ele fosse um pouco mais rápido, seria uma carta excelente. Vamos ver se a gente consegue fazer algum ataque maneiro, galera. Bom, eu vou fazer isso, porque eu não tenho o que fazer mais. Ah. Tu tem? Tem o... Aí, esse aí é bom. Agora sim, galera. Agora eu tenho como defender esse aqui. Errei teus bárbaros, mano. Errei mas, os bárbaros. Olha, tu deu um dano muito bom na minha torre. 484. Caraca. Como que eu defendo isso? Como que eu defendo isso? Ué, colocou o morteiro, galera. Ah, isso. Droga, achei ela colocou que ela não morteiro. Ia chegar lá. Droga. Na Tesla. Tô indo com ataque bruto, hein. Tô vendo. Ih, amor, já era. Já era pra mim? Aham. Uhum. Ah, por quê? É, olha como é que tá, olha o cemitériozinho aí. Ai, eu joguei meus bárbaros ali! Não acredito! Já era? Ai, já
Calma, calma, calma. Aí, calma, segurei um cadinho. Sai daqui! Sai daqui! Larga de ser feia. Revanche. Parabéns, meu amor! Bom, galera, esse nosso vídeo vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Duda maldita, depois eu jogo, Lorde. Duda maldita cabeçuda. Eu fechei. Amor, foi? Foi. Ali é lá uma esperança! Uhum. É isso que eu ia falar, só que eu não sabia se eu podia falar, gente. Eu não sei, vocês vão ver aí no vídeo que teve uma hora que eu olhei assim, ó, e abri o olhão, era por isso, era uma esperança bem aqui. Duda, em cima. Eu tô com muito medo de esperança, mariposa e besouro. Besouro, nossa. Aí, tipo, a gente tá em casa vendo televisão, assistindo alguma coisa na Netflix, de repente Duda dá um grito, velho, aquilo me assusta. Eu fico, nossa, meu grito assim que isso me assusta. E vou ver um besourinho. Ai, gente, não é medo, assim, é nervoso. Vocês devem ter também, é, ai, coisa de... Me dá um nervoso. Nossa, cara, ele é grande, hein? Enorme, eu vi. Ele é marrom, galera. Ele é marrom. É eu vou grilo, tentar mostrar pra vocês. É grilo. Peraí, que eu vou tentar mostrar pra vocês. Olha lá, galera. Puxa o zoom aí, ó. Tá ali em cima da porta. Ai. Mais horroroso. Mas é isso, galera. Valeu. Nosso vídeo vai ficar por aqui. Muito obrigado por assistir. Um grande abraço. Fiquem bem.